Boas, pessoal, de que é o Talk Me Again. Estamos aqui para mais um vídeo e desta vez estamos aqui para mais um episódio da série da Evolution. Não se preocupe, eu não estou a falar com um ar triste porque a série vai acabar. Não, nada do género. Eu simplesmente estou cansado porque tenho tido pouco tempo tipo para estar aqui ao PC e quero falar convosco sobre uma cena. Eu não tenho conseguido pôr vídeos dia sim, dia não, como disse que ia tentar fazer. De longe não tenho conseguido, né? Tenho tipo posto vídeo de 3, 4, 5 dias tipo, de distância. E está a ser complicado e eu quero fazer uma coisa. Eu quero criar um horário no canal. Porque eu sinto que o meu canal está uma desordem. Até na minha vida, porque eu gravo vídeos quando posso. E edito vídeos quando posso e renderizo vídeos quando posso. E eu quero, por exemplo, estabelecer um dia e uma hora com vocês em que vídeo sai e vocês sabem que naquele dia, àquela hora, está ali um vídeo no canal novo para vocês verem. Sobre de que série é esse vídeo, eu não vou prometer tipo um vídeo de Ox e um vídeo de MK, não, tipo, não vou prometer, é o que eu andar a jogar, o que me der pica para jogar, porque eu sou muito assim, eu jogo o que me der pica. Para quem também percebeu aí no início do vídeo, eu tirei tudo o que tinha no guerreiro. Pelo simples facto de que não me estava a dar pica jogar no guerreiro. Eu já não tinha muito mais para fazer lá. Eu agora simplesmente tinha de farmar e eu não tenho tido tempo. E eu preciso de estar concentrado em fazer alguma coisa. E neste momento vai ser upar e meter este sura top. Eu tenho aqui 130 para vender. Tenho também a armadura do diabo. A minha rúnica, como é óbvio, vou ficar com ela porque tem 55 DM, SDR INT, é perfeita para um sura armas. Também tenho aqui a constelação, mais um escudo, blá, blá, blá. Isto aqui é para eu fazer a minha oculta quando chegar a 115. Também tenho aqui uma set de PVP e já comprei uma lava. Também quero gravar uns clipes de PVP no próximo episódio da série de MK, da Evolution. Outra coisa, muitos dos vídeos não, porque a maior parte dos meus vídeos vão continuar a ser montagens, porque eu adoro fazer isso, mas alguns vídeos também vão ser sobre algum assunto, percebem? Eu pego, por exemplo, num tema de conversa, não um tema de conversa deprimente e a falar sobre YouTube ou sobre algum problema social, porque disso já está o YouTube cheio e tipo, eu não quero encher saco, estão a ver? Tipo, vou pegar num assunto interessante, num assunto cómico e vou falar convosco, vou dar a minha opinião e tipo, estou aqui entretido convosco, até é uma maneira de interagir mais convosco e, como é óbvio, estou a fazer qualquer coisa de crucial no jogo. Espero que gostem desse novo estilo de vídeo, porque vai começar a haver, porque eu não tenho tempo para gravar um vídeo, digamos, tipo montagem, porque é preciso gravar muitos clipes, é preciso fazer muita coisa e eu não tenho tempo. Para já eu não tenho tempo, eu posso prometer que quando tiver de férias os vídeos vão sair mais regularmente. Mas para já não dá e por isso o horário do canal vai ser, por exemplo, às quartas-feiras e aos domingos. Às quartas-feiras às 6 da tarde e ao domingo também pode ser às 6 da tarde. E vai ser esse o horário do canal a partir de agora. Quarta-feira e domingo às 6 da tarde há vídeo no canal. É 2 vídeos por semana, acho que não está nada mal. Se calhar até é mais do que às vezes eu tenho posto. Por isso eu espero que não se importem. Não se esqueçam de partilhar o canal com os vossos amigos. Se gostaram do vídeo, deixem o vosso like. Se ainda não subscreveram, subscrevam. Fiquem bem. Até o próximo vídeo. E see ya.